Eis o ponto de vista do nosso editorial neste dia 29 de maio, sexta-feira, em nome da rede Monobloco Alto Center. Quando todos imaginavam que os guardas municipais poderiam ser penalizados por suposta agressão à mulher que estava na praça durante a pandemia, eis que o Tribunal de Justiça. Aceita a denúncia contra ela e ainda manda arquivar a acusação contra os agentes. Essa ansiedade que se criou em torno do assunto, uma acentuada expectativa pela decisão, se bem trabalhada, tudo isso poderia ser tema para até mesmo uma casa de apostas. Não, ela é culpada. Não, ela é inocente. O guarda não deveria prendê-la. Não, ela não devia dar mordida na guarda. Então eu fico aqui a imaginar a cena, um espetáculo que eu sinceramente fiquei surpreso e achava a todo instante que Araraquara não devia ficar exposta ao impacto de uma cidade truculenta, um povo sem educação, desrespeitoso, troglodita, aqueles povos que habitavam em cavernas. Tudo isso eu pensei. Mas, enfim, a decisão está tomada e essa situação, repito, inusitada, me faz lembrar do Adão. Para quem nunca conheceu o Adão, que não é o Adão da Eva, mas o Adão, um amigo voltado para a cachaça e frequentador de balcão de boteco, e que no auge da sua cultura alcoolizante, ele sempre dizia a todos: O que é que eu vou dizer lá em casa? Nesta quinta-feira, para a surpresa de muitos que aguardavam um desfecho diferente, no caso da mulher que não quis se retirar da praça e teria ainda dado uma mordida em uma agente da guarda municipal que insistia para que ela lhe acompanhasse até a delegacia, aí então o Tribunal de Justiça de São Paulo se posicionou diferente. Daquilo que muita gente imaginava. O Ministério Público acatou a denúncia contra Silvana Tavares Avati, que resistiu à abordagem feita pela Guarda Municipal. O fato ele se deu no dia 13 de abril, todos estão lembrados, na conhecida Praça dos Advogados, onde as pessoas normalmente realizam caminhadas. Silvana disse que não ia sair do local de forma alguma e com isso teria, de acordo com o decreto estabelecido pelo prefeito Edinho Silva, desrespeitado o teor do documento publicado dias antes. Na oportunidade, a mulher, ao resistir e não aceitar a ordem de seguir com os guardas municipais até a delegacia, levou os agentes a usarem força física. O que transformou a cena em assunto nacional? Chegando até, por incrível que pareça, ao conhecimento do presidente Jair Bolsonaro, que fez críticas pelo comportamento da Guarda Municipal de Araraquara. Com a decisão do Tribunal de Justiça, a Silvana terá que responder pelo descumprimento das determinações do poder público. Ainda resistência mediante violência ou ameaça e desacato a funcionário público, a Silvana tem também prazo de 10 dias para responder à acusação. Ele ainda acatou o argumento apresentado pelo Ministério Público. E arquivou a acusação que fora feita contra os guardas que participaram desta ação na Praça dos Advogados. Muito bem. Para a promotoria pública, a força física utilizada pelos agentes da Guarda Municipal é, tem que ser vista como necessária na contenção. Foi uma reação da própria ação violenta da investigada. Considerando que os agentes públicos tentaram orientação prévia. Muita gente pode então perguntar a minha opinião neste momento, porém, eu devo confessar primeiro que o que é que eu vou dizer lá em casa, parafraseando aquilo que um dia me disse o Adão no balcão de um bar. Eis o ponto de vista, portanto, do nosso editorial, em nome da rede Monobloco Alto